Aí o Nado falou que tinha que deixar o like e tal, tinha que dedar, dar, falei, peguei, mano. Negócio de dedar, aí tem que se inscrever e deixar o like, mano. Fala galera, beleza? Aqui é quem fala é ele, sempre ele é imito. Então, creio meu vídeo de hoje vai ser falando tu nova, tá? Nova perto, a primeira perto do Pater meu pai, mano. Aqui onde eu estou, esse aqui, bonequinho aqui, estranho, que vocês estão vendo, é tá? A primeira perto aqui tu parte field, meu pai. Olha que a minha a primeira arma essa aqui, a F2000, tem a pistolinha, tem a granatinha, até essa lança granada aqui. Olha aqui ó, como é que tá o ok Não tem como você mudar seu nome aqui também nas configurações Eu coloquei o meu próprio nome ela imita aqui então mano, saiu a primeira perto antes da gente chocar aqui eu vou mostrar para vocês como é que vocês fazem para baixar essa primeira perto então então vocês podem feita tá aqui o aplicativo aqui ó partefield partefield então para vocês baixarem é muito fácil mano vocês vão entrar aí no link que eu estou estar deixando no primeiro comentário fixado do vídeo ó esperar carregar aqui Aqui a gente tá, tá na página aqui do Crop Sport. né? Então, esse link aqui, que eu, eu tenho aqui copiado. Aqui, esse link. Vocês vão clicar nele. Assim que vocês clicarem nele, vocês vão conseguir fazer o download. O download vai baixar automaticamente. Ó, como vocês podem ver, eu vou clicar aqui, ó. Entrei no link, tá vendo? Ó, fazendo o download do arquivo. Vou clicar aqui em detalhes. Ó, já tá baixando, tá vendo? Pato e de uma Palha, Eloy Meat Ponta Bom, depois eu não vou baixar, né? Porque eu já tenho esse jogo, esse aplicativo estará com no meu celular. Então, depois que vocês fazem o, o download do aplicativo aí do Partyfield, vocês clica para instalar no seu celular. Depois que você instalar, vocês entram no aplicativo e dentro dele vocês vão fazer o download do restante do game, que é a tática do game, tem uns 400 mec e pouco. Então, dentro do aplicativo vocês fazem o, o download do restante do game, que é a tática. Depois que baixar a tática vocês vão conseguir entrar no Partyfield de e chocar. Vou entrar aqui nele aqui agora. Então, depois que consegui conseguir entrar, vocês vai aparecer essa tela aqui. Aí é só vocês personalizar aqui o seu, a sua arma. Se você quer mutar, deixa eu ver qual é a arma que tem. A arma que tem é, essa, é a F-2000 e essa aqui, uma sniper aqui. Se vocês quiserem mutar, vocês é equipa aí. Deixa eu ver Rift Assault, SMG. Não, só tem essa aí mesmo. É, é uma dessas duas armas, ou a F-2000 ou a Sniper aí pistolinha só tem uma pistolinha, canatinha só tem uma canatinha, a lança cranato só tem um lança, umas E o resto tá tudo trancado aqui. Então é assim que estamos E é isso aí, papai. Pode entrar em uma partida aqui para vocês verem como é que tá o game, mano. O game tá muito estranho. <laughs> Pode entrar aqui e é isso aí, bora lá. A gente tá, apertar start aqui, vamos lá. Já choquei umas duas partidas aqui e o jogo tá até que tá legal, mano. O choque tá ainda que a chocapilitaço do game tá muito estranho ainda. O, o game tá muito pesado. Que eu fui tentar crafar uma, o, o meu o meu -o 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 aqui que de cravar na metade está partido de tão pesado que o que ele tava, porque mostrar a peça ficou quente, será? Então é isso aí, pode esperar carregar aqui. Aqui o Lolo e mito Usou tudo com um name, um, um name te porque eles não colocaram o nome ainda. Por isso que tá todo mundo com esse um name te porque eles não trocaram de nome. Ainda tá com o nome, é assim que você baixa o game se você não trocar de não você vai estar tá com esse nome aí então, é isso você pode esperar carregar aqui a primeira peça do battlefield ó carregou já a gente vai nascer aqui olha lá para nascer aquilo é o papai vamos lá time. para o time aí como o game tá estranho tá vendo aí olha é porque a primeira perto né mano ainda ok a diferença Ih. olha só tô sentindo só pita só ó pula para pular pra virar os caras tão metendo para, que porra é essa? Os caras tão onde? Tem gente aqui já? Não acredito não Vamos capturar o C aqui Os caras capturaram o E, mano, que os caras é pica Ó, capturando o C aqui, pra capturar o C Capturar o C, boa, e vamos pra cima Ó, tem um cara no carro aqui, o cara desceu no carro Ah, morreu já Mataram, o cara feio aqui pra morte. O cara feio só sim, mano. O cara feio só aqui contra os caras, todo mundo aqui. Os caras é, é pedir para morrer. Pô lá, para lá. Pra que pro é? Que não é ter um cara aqui metendo para. o matar esse carinha. Ixi. Meu Deus. Ah meu Deus, como tá estranho. Morre, fera tá mano. Quase que não matava. Meu Deus, eu meti pá no cara. Morre, fera tá puta. Morri, Ah oh, meu Deus, mano acho, acho que a pintar do queimê tá muito estranha. o queimê tá muito perturbo. Onde é que achei essa porra? achei tá aqui a sensibilidade dessa merda aqui Onde é que achei essa porra? Deixa eu ver, enter, né, não é aqui não Configurações Onde é que achei essa merda? Só tem volume aqui, mano Start básico Mapa, não é mapa não aqui Onde é que achei essa merda aqui? O, o game tá muito pesado Eu ir pra um... Ah, tá aqui, a sensibilidade Vou melhor a sensibilidade aqui, mano que tem condição não Mano, tô entendendo é nato aqui. Essa anha-sistência. Que porra é essa aqui? Mano, tô entendendo é nato. Vou aumentar tudo aqui. Tá 1,5. Como é que aumenta aqui? Ixi, aumentei muito, ó. Aumentar aqui para. Tá 1,5. Vou colocar para 2. Esse aqui que tá 0,5. Eu não sei que meta é essa. Vou colocar aqui pra 0.7. Esse aqui que tá 1. Vou colocar pra torço aqui também. Eu não sei que meta é essa aqui, não. Vou aumentar <laughs> tudo junto aqui. Que eu tô nem vendo, não. Pronto aí, aumentei foi tudo aqui, é isso aí, vamos lá para o queima Xisca Os caras foi tudo, que é isso mano, que é isso time, a gente vai perder mesmo. Né? show, o queima o o que tá, caralho, tá pesado aqui, Tomar que o crafatão não parte que o só fez Bora lá, bora lá, bora lá, o nosso time aqui tá levando pressão, os tudo aqui ó Meu Deus do céu O cara tá ali metendo para Eita, cara, acho que, acho que eu, eu, meio, eu mutei muito a ser A, a cota tá, tá indo muito. Olha a putaria. Que fiatagem foi essa que eu fiz, macho? Meu Deus do céu. Sai! O carro é pro um cronata aí, macho. Sai correndo aqui pro latim. Meu Deus, eu mutei muito. Mas matei um ainda. Caralho, vai pra cronata aqui. Tem um tanque aqui. A porra Morre não, fera da puta O tanque que eu meti para no tanque O tanque não morreu não, mano Ou destruiu não, algum do, outro doente destruiu o tanque Esperar esperar minha fita regenerar aqui e for pra cima Ah, apertemos chá. Meu Deus do céu, olha isso A gente perteu de coliato, que time é esse, papai Ah, eu matei quatro, a gente morreu uma vez Foi naquela, foi isso aqui eu fui multar a sensibilidade aqui. A sensibilidade agora tá... Agora o trisco pro lado, o cara tá quase um 360. Meu Deus do céu. Mas é isso aí, eu já fiz 4 para 1, ó. É isso que tem que respeitar o LOL. Eu já os caras do outro time aqui. Os caras do outro time, melhor fez 5 para 1. Não, teve um puente que matou 9, ó. 9 para 2. Mas é isso aí, galera. Só para vocês verem aqui como é que tá o game. O game aqui, rolou ir pro menu aqui. O que? tá assim, papai. Para gente jogar aqui, a aperta a primeira aperta do Parte Filtro, meu pai. E tá até cheio aí de Depois vai chegar tá a sensibilidade aqui de novo para conseguir jogar melhor. Então esse assim, mano, esse assim, vídeo hoje para te Se gostar do vídeo, já sabe, macho. Deixa o teu um like, se ajuda muito, Lolói Depois vou trazer outro vídeo hoje porque saiu uma aperta, a aperta nova do Apex Legends, meu pai. Finalmente eles lançaram a aperta aqui para o Peru, Colômbia e México, se eu não me engano. Finalmente lançaram essa peta aqui pra cá, para Colômbia, ainda não, então não checou, mas para o Peru já vi pessoas do Peru falando que a pra para eles já checaram. Então muito provavelmente ainda hoje eu trago outro vídeo. dessa fez a de, Apex Leste de Então é isso aí, galera. Falei, falou, fui, fui. E vamos que vamos, né, aquela minha